Bem vindos. Eu sou Ivan Machado e este é o programa Saúde em Pauta. O entrevistado de hoje é cirurgião dentista, formado pela Faculdade de Odontologia de Campos, com vasto vasta experiência e uma grande formação acadêmica. Mestre em Periodontia pela USP, Doutor em Prótese Dental pela USP São Paulo. Faz doutorado em odontologia na São Leopoldo Mandique, em Campinas. Foi professor por 27 anos na Faculdade de Odontologia de Campos. É coordenador na especialização em implantodontia da Faculdade Redentor Núcleo de Campos dos Goitacazes. Escreveu livro e publicou sobre prótese dental. Ele é o doutor Maurício Cerejo. Que vai falar sobre implantes dentários ósseo integrados. Olá, doutor Maurício. Prazer em recebê-lo no nosso programa. Cumprimento o nosso público. Obrigado, obrigado, Ivan. É um prazer estar aqui com vocês. Obrigado tais telespectadores que estão nos ouvindo. Agradeço a você, Ivan, de antemão, pela, pelo convite. Me sinto honrado de estar aqui presente com vocês. É, mais ainda em sabendo do trabalho que você vem realizando junto à Câmara é, no desenvolvimento da odontologia da nossa cidade, coisa que já não tínhamos uma representatividade tão grande e agora temos a sua presença. Eu te agradeço e fico muito honrado com o convite. Eu que agradeço, doutor Maurício. O que temos feito é cumprir aquilo que prometemos e é uma nossa obrigação, dignificar a saúde e, sobretudo, a saúde bucal. Doutor Maurício, nossa proposta hoje da entrevista é falar sobre implantes ósseo integrados. O que são implantes ósseo integrados? Então Ivan, vamos fazer uns esclarecimentos é, mais simples, né, para que o nosso público consiga alcançar o que desejamos, que desejamos, mas na verdade os implantes ósseo integrados são uma família de implantes que já tem muito tempo já no mercado desenvolvendo. É, o implante, na verdade, antes de mais nada, ele na verdade é um parafuso, vamos chamar assim de uma maneira bem popular, e esse parafuso ele é colocado para substituir elementos dentários perdidos, Os dentes que nós perdemos serão substituídos por implantes. Antes disso, a gente, para explicar essa questão do, do implante aço integrado, a gente tem uma imagem aí que mostra bastante essa similaridade do implante em relação ao dente, né? E o que, que a gente observa, que é uma dúvida que surge muito para o leigo, é o que é o implante. Muitas pessoas imaginam que o implante já é o dente. E, na verdade, isso não é fato. O implante nada mais é do que um substitutivo da raiz. É uma raiz artificial. E sobre esse implante, esse parafuso, então a gente vai colocar esse elemento dentário, esse dente, posteriormente. Então, então, o implante, sobre o implante. Podemos, podemos dizer que o implante, propriamente dito, é uma parte, né? O, o conjunto Sim. que... É a parte metálica que você vai falar, Exatamente. e depois o dente, são duas etapas, né? Isso. O telespectador deve estar vendo a imagem onde a gente observa que o parafuso que está colocado no interior do osso substitui a raiz dentária. E essa parte branca que a gente chama de dente, que é a coroa, que vai ser o dente propriamente dito. Esse material ele que é colocado, é, é o que? É, uma, é, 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 é? Que tipo de material especificamente? É aço? É o quê? Para então, pessoal. É, isso vai de encontro à sua primeira pergunta também, que é a questão da ósseo integração. Por que o nome implante mesmo sendo dentário ou não ósseo integrado? Então, aqui a gente observa, por exemplo, durante muitos anos, há mais de oito décadas, é, procurou se desenvolver elementos artificiais para substituir dentes. Então, a gente passou por implantes, né? Ou substitutivos ou parafusos substitutivos. Em vitálio, que são ligas metálicas, uma liga metálica diferenciada, é, parafusos de fixação que transfixavam as raízes dos dentes, em aço inoxidável, parafusos que eram colocados de forma fora da boca para segurar esses dentes depois, ou, uma, ou próteses dentárias, né? é, lâminas de aço inoxidável, de tântalo, e até que a gente observa em várias situações, onde muito tempo isso foi desenvolvido, só que esses materiais. Não provocava uma biocompatibilidade a longo prazo, muitas vezes, quando eram utilizados na boca. Né? E aí fomos evoluindo para esses implantes que vocês devem estar vendo agora nesse momento, que são implantes agulhados são agulhas né, que eram colocadas no interior do osso para substituir. É, essas agulhas eram colocadas sob a forma de tripé, e aí você conseguiria desenvolver a colocação de um dente futuro. É, implantes subperióticos também colocados, que eram colocados abaixo da gengiva, dentro em contato com a superfície do osso. E essa evolução culminou no período contemporâneo, né, na nossa época, que não tão muito próximo assim, porque na verdade isso aconteceu mais precisamente em 1965, onde foi descoberta a óssea integração. E essa óssea integração, é, foi, o que houve como fenômeno biológico? Foi você observar que parafusos feitos de titânio puro esse é o material utilizado nos implantes odontológicos ou dentários, é, tinha uma atratibilidade, tinha uma biocompatibilidade com o osso, ou seja, o osso aceitava esse, esse, esse parafuso de titânio e, e haveria uma agregação do osso à superfície, fazendo com que esse corpo ficasse dentro da boca de uma forma sólida, permitindo, assim, a colocação de um dente futuro. Sim. Então, esse é o princípio da osso-integração. Sim, então o, o, o material mais moderno, é o titânio. Sim, o, é o titânio. É um metal, né? Uma... Titânio é, puro, comercialmente. Titânio puro. puro, né? E ele, então, ele facilita essa ósseo-integração. Né? Exatamente. Essa cicatrização, podemos dizer assim, né? Sim, sim. É um Poderíamos período Podemos você... terminologia? Sim, sim. A cicatrização é um termo perfeito. A gente tem um procedimento cirúrgico onde a gente coloca esse parafuso no interior do osso e aguarda que haja uma cicatrização. Eu trouxe um videozinho que eu vou passar agora para vocês, onde a gente é, ilustra bem esse processo e eu vou falando à medida que isso vai acontecendo aqui. Sim. Então, a gente observa aí qual o procedimento. De uma forma ilustrativa, a animação nos mostra a inserção de um parafuso exatamente no sentido de parafuso, que ele está sendo rosqueado no interior do osso. É claro que é feito uma sequência, um sequenciamento de brocas, né? E logo em seguida, é, esse parafuso é colocado. Então, à medida que ele é colocado no interior do osso, aí na imagem aparecem esses glóbulos vermelhos que representam didaticamente, obviamente, né, como sendo o sangue do interior desse osso. E essa, esse sangue vai carregando células é, viáveis que vão se transformar em células próprias da formação de osso. E a gente vai observar na animação que essa rede de capilares, essa rede que está se formando aí com essa imagem. As células vão migrando, como é, essa célula está aparecendo aí agora migrando, vão grudar na superfície do titânio. Existe uma tratabilidade do titânio. Existem vários, é, o, o titânio e o, para, o implante de titânio ele é, já vai sofrendo vários tratamentos de superfície para essa superfície permitir hoje em dia nos implantes mais modernos que haja uma tratabilidade mais rápida dessas células ou, ou seja, promover uma cicatrização mais rápida ou uma óssea integração mais rápida. E isso depois a gente vai poder evoluir um pouco mais em relação a isso. Uma vez o osso tendo a, uma agregação completa, como a imagem mostra ali é, na superfície do titânio, a gente pode dizer que houve uma cicatrização ou houve uma óssea integração. Então o parafuso, vamos dizer assim, está pronto para o uso, está pronto então para receber o dente propriamente dito, que é o que o paciente vem buscar. Né? Então isso é que esse, essa animação representa, de uma forma didática, evidentemente, uma proliferação celular ao redor da superfície do implante e isso vai Formar uma massa ao redor desse parafuso. Terminando a imagem aqui, a gente já vai poder ter uma visualização logo em seguida do, do que a gente deseja. É, vou, ainda dentro desse contexto da integração, e, e aproveitando a, as imagens que vão ser subse, é, subsequentes, é, como você falou dessa cicatrização, a nossa integração acontece num determinado tempo, e isso é variado. Né? E após esse período, o, o implante já ósseo integrado estaria apto a ser utilizado. Então, agora no, na, na nossa animação, a gente observa que houve, houve uma cicatrização da gengiva, agora está sendo tirada a tampinha do implante, né? houve uma outra cirurgia, e sendo colocado uma outra pecinha sobre o implante para então começar a colocação do dente. Então, o, a parte é, externa do, do implante, né? que é o, o, o dente que vai fazer a função. Ele, ele é para ser colocado posteriormente a essa ósseointegração. Exatamente. Agora, ouve falar de pessoas que fizeram, é, logo imediatamente após a, a colocação do implante né, intraósseo, isso é possível colocar imediatamente após a cirurgia? Então, é possível isso? É muito importante, muito apropriada a sua pergunta, Ivan, no sentido da gente esclarecer. Eu, eu fiz essa animação para mostrar ao, ao público que a gente tem um procedimento padrão da descoberta da óssea integração. Vamos separar de uma forma didática, hein? Fazer a cirurgia de instalação do implante, cirurgicamente, aguardar um período de cicatrização ou de óssea integração e depois prometer ou promover, desculpe, a carga ao implante, quer dizer, colocar o dente para funcionar. Esse era o modelo tradicional. Mas, como eu havia falado, o titânio puro, que é o material do, do implante, ele vem sofrendo uma série de evoluções de pesquisas científicas, a, a avassala, de forma avassaladora no mundo inteiro. Então, durante muito tempo, foi melhorada a superfície desse titânio. Então, existem famílias, vamos chamar assim, de implantes, que permitem ser dado uma carga mais, uma carga mais precoce. Né? Então. É, a gente pode é, considerar que existe a possibilidade de se fazer o implante no mesmo dia que se extrai um dente, mas isso vai depender de alguns fatores. Eu trouxe um outro caso aqui que vai aparecer na imagem para o telespectador, de um, uma imagem que é tomográfica de um dente que está sendo perdido, do paciente perder esse dente por uma reabsorção, que é esse elemento é, que está localizado bem aqui, que é o canino, que a gente chama de canino. E ele vai ser extraído, ele foi extraído, e imediatamente após a sua extração foi colocado um implante e um dente preso no aparelho apenas para a cicatrização ocorrer. É evidente que não foi dada a carga imediata, que é o que a gente chama nesse implante. Mas o que se houve hoje... Carga imediata, quer dizer, ele não está funcionando plenamente. Não é está funcionando plenamente. Não houve uma, é, uma colocação do implante e a colocação do dente em função. Mas como você havia me perguntado, isso é possível? É possível. Só que a gente tem que atentar para vários detalhes. Primeiro, como eu havia falado, o tipo de implante. A imagem que se segue, a gente tem, eu botei três exemplos de formas de implante. Só para ilustrar: existem parafusos cilíndricos, cônicos, a superfície diferente. Então, alguns implantes são de melhor, não é melhor qualidade, mas melhores preparados para receber uma carga mais precoce. E o outro fator preponderante, que também aparece na imagem para o nosso espectador, é sobre a qualidade do osso. Isso é o fator. Primordial na determinação de se colocar um dente um, sobre um implante em função imediatamente após a sua instalação. O que, que eu botei aqui para vocês que a gente vai observar na tela? Né? Simplificadamente, o osso a gente pode dividir em duas partes, como vocês estão vendo aí na imagem. Uma parte externa, vamos chamar assim, do osso, que é coberto por gengiva, que é uma área compacta, como se fosse uma parede, né? bem sólida. E o interior desse osso, uma esponja. Um osso mais macio, que é onde correm vários vasos sanguíneos, é onde ocorre a integração. Então, quando a imagem vai seguindo, a gente tem vários tipos de implantes, mas também de qualidades diferentes na sua superfície, para poder permitir que haja uma carga mais precoce, como eu estava falando. E também tem essa questão ilustrada aí na imagem. É, quatro tipos de osso diferentes para qualquer ser humano. Isso não tem nada a ver com doença ou saúde. Uhum. Cada um de nós vai ter tipo de osso diferente. Do mais duro, que é o um, até o. 4, que é muito macio a gente considera o osso tipo 4 como se fosse um ovo né a gente tem que entender que independente de saúde ou doença nós temos ossos de durezas vamos chamar assim diferentes eu estava fazendo uma analogia casca de ovo é que uma pessoa que apresenta isso não quer dizer mais uma vez repetindo estar doente é um osso do tipo 4, como ilustra na imagem é, ele tem um osso mais esponjoso mais é, assim com mais lamelas vazias mais áreas vazias então isso significa o seguinte, ao instalar o um implante, vai haver um travamento, ele vai ficar pouco duro, pouco resistente dentro do osso. Ao contrário do tipo 1, que aparece a imagem aí para o espectador, que ele é muito compacto. Então é evidente que quando você está diante de um implante que é bem travado no início, no momento da cirurgia, no osso de tipo 1 isso é muito comum, você já pode dar uma carga mais precoce, até mesmo no mesmo dia que você faz a cirurgia. Ao contrário do tipo 4. Que o osso é menos resistente, então ele não vai permitir. Vai ser necessário um tempo de repouso para haver cicatrização. Nós estamos falando, então, é, da questão de colocar ou não, imediatamente, a segunda etapa do implante. Mas é, a, a, esse implante que falamos até agora é, são implantes colocados no, no, no espaço vazio na arcada dentária, que já tem algum tempo. Agora, a pergunta que eu queria fazer ao senhor é: todas as vezes que extrair um dente, Podemos colocar um implante imediatamente, logo após a extração do dente? Então, Ivan, é, como eu tinha dado o exemplo anterior, eu retornei aqui na imagem para o telespectador. Esse elemento que aparece aí, que é o canino, aquele que todo mundo chama presa, né, que foi extraído, e eu mostrei aqui que ele foi extraído foi colocado o um implante imediato, né, logo após a extração, e o, aguardou a cicatrização. Por que, que eu estou chamando a atenção desse exemplo em especial? Se você imaginar que você, ao invés de perder o canino que é a presa, que está nesse cantinho da boca aqui, né? não teria nenhuma área mais de risco para se alcançar. Agora, se você vai perder o seu dente da frente, vamos dar um exemplo. Esse dentão aqui da frente que está embaixo do nariz. Se a gente imagina que a gente tem que tirar a raiz do dente, colocar um parafuso com é a implante, se essa raiz ficar muito próxima da região do sualho, da cavidade nasal do nariz, significa que eu vou ter que passar com o um parafuso, pelo fundo desse lugar onde era a raiz. Para dentro do nariz. Para dentro do nariz. Então, eu estou dando né? um exemplo é. de que nem sempre, como muitas vezes se anuncia, é possível tirar o dente e colocar o implante uh -huh. por uma limitação anatômica. Esse é um exemplo. Mas é. quando não, uh -huh. não haver nenhum impeditivo da ao redor, a gente pode sim, como eu mostrei nesse caso que eu mostrei, colocar o implante logo após a extração. E a pergunta ao contrário. Quem já perdeu os dentes há muito tempo, pode colocar o implante? Já faz bastante tempo que perdeu. Sim, a gente também tem essa possibilidade. Quer dizer, o, o implante ele é osso-dependente, como o dente. Né? Preciso de osso para colocar o implante. Então, nessa ilustração que aparece para o espectador, um caso clínico que eu trouxe aqui só para a gente ilustrar, dá para observar que o indivíduo perdeu os dentes naquela região e existe essa área totalmente côncava, né? Um, onde houve tudo isso aí foi perda de osso. Perdeu o dente, o osso vai se perdendo ao longo do tempo. Nesses casos onde não há osso suficiente para a instalação do implante, a gente procede com um procedimento é, de cirurgia, que a gente chama de cirurgia avançada, onde a gente faz enxerto o osso. Remove, normalmente, do interior da cavidade bucal, não necessariamente só dali, mas é o que a gente mais utiliza, osso do próprio paciente de uma área e transplanta, né, e faz o um enxerto na área que precisa, na área receptora melhorando a anatomia como a imagem mostra aí depois da cirurgia concluída, né? Então, Recupera a anatomia perdida para poder ter osso para botar o um implante. Então quando não houver osso suficiente para implantar esse esse, esse esse parafuso, vamos dizer assim, é, tem recurso, né, de fazer implante, né? O, o implante o tirando enxerto, um enxerto, um enxerto, Exatamente. Né, é, para que posteriormente faça o implante. Poxa, com certeza. Então tem possibilidades, né? Sim. Agora, e quanto ao risco cirúrgico do implante dentário? Então, é, essa questão do risco, a gente tem que entender que todo procedimento que envolve saúde existe um nível de risco considerável. O implante não, nós não temos um risco determinado do implante. O que nós temos que ter é cuidado na escolha é, do que vai ser utilizado e seguir um protocolo cirúrgico e profissional é, já sedimentado. Então, é, vai desde a escolha. É, correta do tipo de implante, o caso específico, aquilo que precisa, é, desde toda a paramentação, que seria o preparo do campo cirúrgico para fazer a cirurgia, a esterilização, enfim, a qualidade do trabalho que está sendo executado, a, a escolha de um implante de qualidade é, e o procedimento sendo seguido um protocolo pelo profissional, que tem que estar tá apto a fazer aquele tipo de procedimento, visto que a implanta é uma área que, na minha opinião particular, não só por coordenar esse tipo de curso, acho que deve ser realizada, na maioria das vezes, isso é o que a gente defende, por especialistas. Então, o risco é o risco de qualquer procedimento. Eu não posso dizer que todos os implantes que a gente coloca, a gente vai ter êxito 100%. A gente ouve falar, é, as pessoas perguntam, às vezes, a gente que é cirurgião dentista, é, se existe rejeição a implante. Existe rejeição? <laughs> É muito apropriada sua pergunta mais uma vez, Ivan. E é uma coisa que a gente brinca bastante. O implante não, o implante de qualidade não existe uma rejeição sobre ele, né? Eu brinco muito com os alunos às vezes em dizer que a rejeição é a rejeição a quem fez, a rejeição ao implante que foi mal escolhido ou então a um planejamento equivocado. O titânio é, desde como eu comecei a apresentação com você, desde a década de 60. A óssea integração é evidente no titânio puro. Então, se você escolhe corretamente o implante, nós não vamos ter rejeição. Agora, todos os implantes vão óssea integrar? Não, porque você tem essa imagem de risco. Por exemplo. A gente está fazendo uma perfuração. Vamos fazer uma analogia rápida para o público entender de uma forma melhor. Eu vou furar uma parede e vou colocar uma broca, vou colocar um parafuso na parede. Vamos fazer uma analogia. Eu estou fazendo uma perfuração no osso e vou colocar um implante. Durante o procedimento, eu posso fazer 10 implantes numa mesma cirurgia e um deles não posso integrar. Por quê? Se é o mesmo operador, o mesmo momento. Pode ter aquecido, talvez? Exatamente. Pode ter um aquecimento da broca, ah. aí mata as células naquela região e aquele não deu certo. A gente vai ter um risco de perda. O que, que acontece? Esse implante vai ser eliminado pelo próprio organismo. E pode sem fazer novo. outro depois? Passados 60 dias, o osso, o, o, o organismo se incumbe de formar o osso novamente, a gente tem chance de ir lá e colocar no mesmo lugar o implante novamente. Ah, e o pós-operatório do, do, do implante deve é, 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 é complicado? Dá muita dor? Não, tem é... risco de infecção? Não, isso tudo também cai de encontro a você ter uma boa é, orientação do seu paciente do início ao fim do tratamento. Né? A gente pede que o paciente tenha que ser acompanhado no seu pré-operatório, com os exames é, de rotina, exames de hemograma, coagulograma antes da cirurgia, saber se ele não tem nenhuma. Não está alterada a taxa doenças de pré talvez, doenças né? pré-existentes. Descompensado, todo né? Todo Exatamente. Né? Mas compensado. É, o paciente diabético vai colocar implante? Vai colocar, desde que ele esteja devidamente medicado e compensado. Que outro paciente diabético com controlado, controlado, ele é um paciente normal, Sim. ele pode fazer implante. Então, passar esse período pré-operatório da anamnese, que a gente chama de preparar o paciente para a cirurgia, tem que ser respeitado. A gente vai fazer um, um procedimento dentro do padrão e acompanhar o pós-operatório com medicação. É claro que toda cirurgia tem um grau de mortalidade, quer dizer, existe um grau de, de pós-operatório, med... que isso varia entre o tamanho da cirurgia ah, também, né? Esse, essa medicação pós-operatória é antibiótico, anti-inflamatório? Isso, antibiótico, é medicação basicamente, basicamente gente, é, Às vezes, dependendo do tamanho da cirurgia, a gente usa o corticoide, que é um outro tipo de anti-inflamatório, mas normalmente é antibiótico, anti-inflamatório, pré e pós-operatório, a gente faz o controle do paciente para ele não ter dor, analgésico, né? Mas o tamanho da cirurgia vai determinar muito isso, e a gente vai ter que ter o controle do nosso paciente. Então, Maurício, é, talvez alguns telespectadores estejam assistindo nosso programa, essa grande palestra que o senhor está fazendo, uma aula magna. É, talvez ele, ele seja um paciente portador de prótese e que né, é, fazer um implante é, unitário ou mais de um. E, e Após a cirurgia, é, eles ficam sem dente? Como é que funciona isso? Então, é importante a gente frisar isso. A gente tem que... É, colocar para o nosso paciente no início, eliminar os anseios do paciente para a gente evitar problemas futuros é, e causar uma ansiedade posterior ao paciente. paciente usuário de próteses, próteses removíveis principalmente, próteses totais, né, que são as chamadas dentaduras, a gente opera muito, com muita frequência no consultório. E a gente recomenda que após a cirurgia, onde ele vai colocar implantes, ele fique um período de tempo sem utilizar a prótese, não que seja impeditivo taxativamente, mas sim porque vai incomodar. Porque existe para todo mundo um pequeno inchaço, um edema, que é o inchaço que é chamado posterior da cirurgia. Então há um desconforto. Então a gente pede para o paciente ficar num repouso relativo. Se precisar, usa uma máscara, né? Uma máscara odontológica cobrindo sua boca, porque é uma coisa normal. Nós já vimos várias personalidades aí nacionais tinham doenças e transitaram na rua com máscara, porque não querem fazer que uma contaminação a gente não precisa saber o que tem detrás da máscara, né? E a gente deixa o paciente bem confortável com isso. Então evitar o uso da prótese durante um período de tempo, nesses casos, é, dois, é importante. É dois, uma semana? É, talvez uma semana até a remoção dos pontos, é por ali que a gente tenta controlar. Uhum. Em cirurgias menores, onde há a possibilidade de a gente colocar próteses provisórias para ele não ficar sem os dentes, a gente faz isso, que é o que acontece na grande maioria dos casos. Então Maurício, a, o, o implante é um grande recurso na recuperação da função né, mastigatória dos dentes, e também na questão da, do, da, da da questão estética, né? Muitos pacientes têm procuram o profissional para fazer um implante porque perderam dentes anteriores e, e outros porque perderam muitos dentes. É, a pergunta agora nossa é: existem várias marcas de implante no mercado, né? É, a tecnologia avança e os laboratórios vão criando os seus implantes próprios, como saber se o um implante é bom? Então, Ivan, é, essa questão do implante ser bom, a gente tem todos os órgãos reguladores, como a Anvisa, os implantes nacionais hoje são uma realidade, hoje não, já há bastante tempo são uma realidade, né? a gente não, não depende exclusivamente de implantes é, fora, fabricados fora do Brasil para que tenham sucesso, a gente tem marcas tem ótimas... Hoje nós temos a tecnologia nacional fabricando implantes de altíssima qualidade no é, mesmo patamar dos titânio implantes, implantes, titânio puro, da mesma forma. Então a gente tem que procurar profissionais que tenham uma habilitação específica para aquilo, onde a gente tenha um controle da qualidade daquilo que está sendo utilizado. Essa escolha é muito mais do profissional do que do, do, do paciente. Mas essa conversa ela pode ser aberta e deve ser aberta sobre pesquisar antes qual implante você está utilizando, já tem uma causuística, quer dizer, tem um tempo já tem sendo utilizado, já é uma coisa difundida, para não cair. É, em situações de. De Os congressos específicos é, sobre implantes. Né? Orientam muito sobre isso. Eles orientam né? bastante. Os ali apresentando seus produtos. Exatamente. Né? As a gente tem que ter. A gente, o profissional ele tem uma facilidade maior de saber exatamente o que, que é bom. E ele tem a responsabilidade de levar o que é de qualidade para o paciente para ele a ter. A escolha é pessoal do a profissional. A escolha é do profissional. A gente ah. tem essa, es essa e liberdade. Muitas vezes, quase sempre, talvez, a, a, o sucesso do implante esteja correlacionado à escolha correta do, vamos dizer assim, do, do fabricante. Exatamente, com ah, certeza. É por aí? Com certeza, é exatamente por aí, exatamente por aí. Então, estamos quase terminando o nosso programa, e vamos... Ivan, fazer... eu pedi aqui, só eu trouxe aqui um, um caso aqui também para mostrar, uma, uma coisa um pouco mais estética, o, o telespectador vai poder dar uma olhadinha, né que a gente tem a substituição de implantes unitários, né e aí nesse caso a gente tem uma prótese provisória que é feita para esse paciente e recuperada, né? E o resultado estético sempre sai de uma forma bastante razoável, com acompanhamentos a longo prazo. E hoje em dia, a busca da estética é uma excelência na odontologia e a gente consegue ter um êxito muito grande nesses casos aí. Tô, Maurício, só trouxe aqui alguns manequins, nós temos um minuto e pouco. Uhum. Antes da apresentação final, é, o só quer mostrar rapidamente esses manequins? É, é como uma simulação de, de, de um implante, é, esses manequins aqui? Sim, eu vou, eu vou explicar isso aqui para a gente entender. A respeito Nós temos da... um, um minuto e meio para terminar o programa. Tudo bem. Só para a gente exemplificar, é... puder dar um foco aqui, a questão da função mastigatória no implante. O implante não é melhor do que dente, tá? Nada é melhor do que dente. É, Mas... Natural, né? É, se... e é natural, evidentemente. Tem, as suas, é... Tem os seus problemas também. Então aqui a gente exemplifica um paciente totalmente desdentado, a colocação de cinco implantes. É, se a gente pensar em evolução da sua função mastigatória. Isso é uma mandíbula, isso? Isso, uma na, parte inferior. A parte inferior, não? Que é o. Um, inferior. Exatamente, ah. que é a prótese de maior dificuldade de adaptação. A Hoje, com ah. cinco implantes, às vezes até com menos. Eu a ouço, gente, ouço falar, muita gente reclamar de dentadura inferior que isso, não para na boca, Não, é isso? não para na boca, é. porque a língua mexe bastante e é. evita. Com a colocação de implantes, a gente tem a possibilidade de colocar uma prótese fixa. Esse essa, paciente diz dentadura parafusada aqui. Então, se a gente ah, pensar sim. nesse nível, é, deixar de usar uma dentadura, que todo mundo que usa sabe qual é o desconforto, e passar a usar uma prótese fixa, é claro que isso eleva a função mastigatória do, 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 do nosso paciente. Claro que não é só esse o exemplo, mas a gente tem várias, é, é enorme o acho, de possibilidades que a gente tem para reabilitar com implantes. Ótimo, doutor. É, infelizmente, nosso tempo está encerrando. Eu queria aproveitar esse minutinho final, agradecer mais uma vez a sua presença, e já deixar o convite para o senhor voltar ao nosso programa, que eu sei que o senhor tem muito mais a falar sobre outros assuntos da odontologia, é uma das especialidades sua, doutorado, é na área de prótese, o senhor tem até livro escrito sobre prótese dentária, né? E eu queria que o senhor fizesse então uma despedida aos nossos telespectadores e meu muito obrigado em nome de todos. Então, eu gostaria de agradecer a todos vocês que nos ouviram, agradecer imensamente ao Ivan e mais uma vez ratificar o o grandioso trabalho que ele vem realizando no nosso município em prol da odontologia. Esse aqui é mais um exemplo desse homem dinâmico que a gente vê, já acompanha, já tem conhecimento da, da, da atuação do Ivan há bastante tempo e sempre voltado para a melhoria da odontologia. É, agradeço a todos aqueles que nos prestaram atenção no que a gente estava falando aqui nesse momento, agradeço ao Ivan e fica aqui o meu muito obrigado e também aceito de pronto, assim que for convidado, virei como o maior prazer, Ivan. Certamente haveremos de convidar. Este foi o programa Saúde em Pauta. Muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado pela sua audiência. E até a próxima semana, aqui na Plena TV, do Grupo Folha da Manhã de Comunicação.